Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Léo, trazendo mais um vídeo. E hoje eu vim aqui trazer um vídeo mostrando como se usar o Kika Keyboard. Primeiro você vai em Play Store, você vai escrever Kika Keyboard. Aí vai estar aqui o primeiro. Ou também você pode instalar os outros teclados que vai aparecer aqui, ó. Só que cada teclado vai ter uma tela de fechamento, tá? Você vem aqui instalar. Aqui, ó, você já pode ir abaixando, mas primeiro para ficar mais fácil, porque se você abaixar já logo, vai vir sem toque. Mas aí, quando você abaixar, vai vir com toque, você vai poder botar toque. Toque assim, quando você clicar do teclado, tipo assim, aqui é o meu. Ele tem um toquezinho, né? Quando você tocar o teclado, ele faz o barulho. Então, quando instalar aqui, eu já entrar, eu volto. O pessoal já tá aqui instalando. Demorou um pouquinho, mas instalou. Agora tá instalando. Pronto, abriu. Vamos lá. Aí você vai abrir aqui. Ativar. Aí, feliz por saber. Aqui você vai ativar. Mudar para Kika Keyboard. Aqui. Vai esperar um pouquinho, ó. Vai estar aqui os teclados que pode falar. Vai bastante aqui para você instalar. Aqui vai ter os temas. Aí vai ter aqui, organize meus temas. Aqui vai estar alguns, só que ele vai ser de graça. Você não vai precisar. Não vai pagar, gente. Você não vai precisar instalar. É tipo assim, eu vou. Deixa eu ver esse aqui. Depois eu vou escolher esse aqui, Galaxy. Aí, beleza, escolhi. Você fala assim, eu só gosto de teclado com som. Você vem aqui, som. Vai estar aqui, ó. O som, ah, não, mas eu não quero abaixar. Aí vai estar aqui, organize meus sons. Aí vai estar aqui, ó. Aí você pode aumentar. Mas vou deixar aqui no meio. Assim, pronto, deixei ele. Vou deixar esse. Vamos ver isso aqui. Nossa. Pronto, botei. Aí aqui, os que você tem que abaixar são mais bonitos, ó. São muito mais bonitos. Aqui, ó. Eu gosto. Ai, unicórnio. Quem gosta de unicórnio, escreve aí embaixo. Hashtag amo unicórnio. Aí, viu? Vai ter várias coisas aqui. Vai ter as fontes também que você pode baixar. Mas aqui, organize meus fontes. Aqui, quando você organizar, vai aparecer aqui, ó. Só não vai aparecer quando você escrever. Aí, aqui, ó. Tipo, por exemplo, esse. Viu? Ele é muito legal. E eu vou deixar esse daqui. E aqui tem as carinhas, ó. Viu? Muito bonitinha. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, dê seu like. Se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. E até o próximo vídeo. Tchau!